Olá a todos, eu estou aqui em Mariana, onde começou minha carreira acadêmica, onde basicamente eu comecei da minha espaço científico, foi a universidade próxima aqui, a Universidade Federal de Ouro Preto, e para mim é um grande prazer que eu lanço esse quarto curso da Udemy. E eu decidi escolher lançar esse curso, o vídeo promocional em local aberto. Vocês conhecerem um pouco da cidade, onde que basicamente próximo da cidade de Ouro Preto, onde eu fiz a minha graduação. Esse curso é especial para mim porque ele fala da iniciação científica, que é um tópico bastante importante para qualquer pesquisador, ou seja, tudo começa em um ponto. E a vida do pesquisador começa, né, na iniciação científica. E eu acredito que não existem discussões sérias o suficiente sobre o assunto. E é muito interessante a gente ter esse tipo de curso na Udemy, por mais que seja uma plataforma, às vezes, muito focada em cursos mais genéricos. Ter um curso de iniciação científica é algo bastante interessante. Então, o meu desafio nesse curso é apresentar para vocês algumas dicas, passar um pouco da minha experiência no contexto da iniciação científica. Nesse curso, você vai aprender assuntos como alguns truques para escolher supervisor, algumas questões sobre artigo científico, um pouco sobre o publisher perish, que é um tópico bastante, eu não gosto muito, mas é um tópico bastante importante para qualquer jovem pesquisador. Sendo assim, eu convido a participar do curso. O curso ele é sempre, está sempre em promoção pela Udemy e, como sempre, eu fico à disposição. Olá, seja bem-vindo ao Manual de Bolso do Jovem Pesquisador, por Jorge Guerra Pires. Volume 1 da Iniciação Científica ao Pós-Doutorado, Volume 1 Iniciação Científica. O que esperar deste curso? Você vai aprender o básico da Iniciação Científica e alguns pontos muito importantes relacionados à vida de qualquer pesquisador. O foco do curso é o jovem pesquisador. Meu nome é Jorge Guerra Pires e eu vou ser o instrutor seu nesse curso. Eu sou formado em Engenharia de Produção pela Universidade Federal de Ouro Preto. Eu tenho um mestrado duplo pela Universidade de Gdansk, Universidade de L'Aquila. Eu tenho um doutorado pela Universidade de L'Aquila. E terminei dois pós-doutoramentos, um pela Universidade Federal da Bahia e outro pela Fiocruz do Rio de Janeiro. Meus diplomas do exterior foram reconhecidos no Brasil pela Universidade do Estado de São Paulo em Bioinformática. Até o fim desse curso, você vai conseguir saber o que é iniciação científica, dicas sobre o caminhar, como caminhar essa caminhada. Por que seguir a carreira acadêmica? Seria a melhor opção para mim? Exemplo de pesquisa baseado na minha própria experiência e também de alguns alunos que eu tenho atendido pela plataforma SuperProf. Tópicos especiais como Publish or Perish. O curso foi desenhado para estudantes de graduação, entrando na iniciação científica ou qualquer pessoa que possivelmente possa se interessar pelo assunto. A estrutura do curso. O curso ele é fortemente baseado em experiência própria. Então, eu dividi em discussões genéricas sobre o assunto com enfoque na iniciação científica. Dicas para melhor aproveitar essa fase importante da vida de qualquer pesquisador. Troca de experiência. O curso, como eu comentei, é fortemente baseado em experiência própria. Dicas sobre posters, artigos, apresentações, tudo isso está espalhado no curso e alguns pontos eu abordo com um enfoque mais forte, outros pontos com enfoque um pouco mais genérico. O público-alvo. Eu estou pensando em jovens pesquisadores, em fase de conclusão do curso, estudantes indecisos sobre a carreira acadêmica, que possivelmente já estejam fazendo a iniciação científica, e jovens pesquisadores que sejam começando a iniciação científica, ou até mesmo avançado, porque o curso ele segue uma abordagem que eu acho que é um pouco mais genérica, pode servir tanto para quem está iniciando quanto para quem já está mais avançado. Também, possivelmente, curiosos de plantão, porque talvez a pessoa possa entrar na graduação como eu mesmo entrei, sabendo que iria seguir carreira acadêmica. Se você gostou do curso, você pode se matricular pela Udemy. O link segue na descrição do vídeo, ou se esse vídeo for postado na plataforma, você vai ver o curso lá.
Geralmente é super simples, você vai ter um botão para poder se matricular, e na parte de baixo, se você tiver algum cupom promocional, você terá acesso a esse cupom. Então, eu desejo a você bons estudos e eu estou à disposição para tanto dentro da plataforma, você pode entrar em contato comigo, quanto também por qualquer meio, aonde você encontrar esse vídeo, e-mail, comentários. Agradeço a todos e bons estudos.